começar, meus amores, o vídeo de hoje bem diferente, que é o quê? Já mostrando o look da loja, porque aqui, gente, fabricação própria de moda social premium, estilo mesmo boutique. Isso. E o legal é que quase ninguém encontra. Olha só essa camisa social que eu escolhi pra mim e já vou levar, essa aqui é a minha, viu, Joyce? Combinada. Toda no pink, tem variedade de cores. O diferencial daqui é o acabamento, pode aproximar, mostrar o acabamento dessa peça. Aqui, ó, nessa parte tem botãozinho, olha a costura, tudo bem retinho, não fica linha passando, nem tecido. E aqui você coloca três botões também assim, né, pra combinar, pra não ficar aparecendo. Isso, também tem entretela na gola, no pé de gola, no caso dessa que é manga longa, no punho, tá? Pra ficar bem durinho, bem firminho. Gente, essas peças aqui o pessoal usa bastante. A Joyce também está no look da loja. Estou com camisa manga curta, né, o modelinho. É a mesma modelagem, tá? O que diferencia só a manguinha mesmo. E o bom são os tamanhos aqui que a Joyce trabalha. Qual que é, Joyce? Eu trabalho do P até o extra GG, tá? Todas as nossas camisas têm costura embutida, ó. Então não fica aquela overlock mostrando. Ah, não fica passando nada, né? Tá vendo? Fica. Gente, o acabamento por dentro é impecável. Se por dentro já é assim, imagina por fora, né? É. A gente tem camisaria no viscolinho e na viscose. As viscoses são as estampadas, viscolinho lisa. E a que você tá vestindo, ela é no tricoline. Gente, esse tecido aqui é muito bom, confortável demais. Não é quente também. E agora eu vou pegar aqui. Essa aqui, ela vende de janeiro a janeiro. Todo mundo precisa ter uma dessa, né? Né, Joyce? Todo mundo. O pessoal gosta muito, né, dessa estampa, mas a gente tem uma variedade de estampa. O cliente solicita, a gente envia o catálogo com todas as opções, tá? Também da mesma forma, ó, costura embutida, tem um botãozinho reserva aqui dentro, aqueles três botões, entretela na gola, pé de gola, no punho, tá? A gente sempre bate aqui na tecla, pessoal, que o acabamento aqui da Joyce é impecável demais. É uma peça mesmo muito chique, elegante, pra você comprar e vender a imagem do 200% e vende, né, Joyce? Vende mais ou menos por quanto? Ó, essa camisa aqui hoje na nossa loja, ela sai a R$43. Tem cliente meu que vende de R$169. Se quiser um giro rápido... O lucro é alto também, né? É, coloca R$129,90 pra ter um giro mais rápido, né? R$89,90. Então, assim, varia da sua região, da sua clientela. E qual que é o preço da sua? R$38,00 a camisa manga curta, tá? Na viscose e no viscolinho. R$38,00 do PLGG, extra GG, R$45,00. Camisa manga longa na viscose e no viscolinho é R$43,00 do PLGG, extra GG, R$50,00. E aqui, pessoal, eles são referência em Goiânia, no Brasil, e na região da 44 quase ninguém faz, porque fabricar é difícil demais, né? É, fabricação própria, acabamento impecável, tá? Vocês vão gostar. A gente tem também na opção no tecido de tricoline. O bom é que tem variedade de tecido também, né? Tem, a gente tem a viscose, o viscolinho e o tricoline. O tricoline a gente trabalha manga longa, do P ao GG, R$55,00. Tricoline ele tem elastano, tá? Ah, esse aqui é bom, né? Isso, também. Pra quem procura uma peça mais social, mais pra trabalho, uniforme, a gente indica sempre o tricoline, tá? E o bom é que aqui dá pra você sair com o look completo. Tem a camisa, já tem as calças também, isso, tem macacão, né? Tem. Essa calça da loja, né? Isso, essa calça que eu tô vestindo é pode o modelo mostrar. Aurora, tá? Ele acompanha o cintinho encapado, é no tecido crepe alfaiataria. A gente trabalha com os tamanhos PP até o GG. Até o GG. Teu GG veste qual numeração? O meu GG vai vestir um 44 até um 46. E o bom é que a modelagem daqui é padrão, não é aquela modelagem pequenininha econômica, não, né? Eu uso M, só que aqui na loja eu tô com P, né? Isso. Ainda ficou sobrando loja. Aqui, viu? Você também tá com P, Joyce? Eu tô com PP da loja. Olha aí, gente. Eu visto então, 38. Compensa. Vocês não economizam no tecido, né? Não. E essa agora? Esse aqui é o modelo Aurora, é o mesmo que eu tô vestida, né? Muda a cor, né? Isso, muda a cor, dá pra ver aqui a nervura, ó, no tecido, né? Que gente, é muito bem feito. E esse tecido, ele é maravilhoso, né? Isso, a gente trabalha com tecido bem encorpado. Dá uma focada aqui, ó. A gente faz o presponto em toda a peça. Então, a gente presponta lateral, a gente presponta gavião, tá? Então, assim, o tecido, ele não vai abrir. Ah, é bem reforçada mesmo, né? Isso. Todas as nossas peças são prespontadas, e tá? O preço dela, Joyce? R$60,00, tá? Essa aqui, 60, né? Isso. Esse aqui é o meu modelinho, o Jasmine. Ele, aqui tem uma... Ah, esse é muito bonito também, né? A barrinha dela é uma barrinha italiana, dobradinha. Também a gente presponta gavião, lateral, viu?
Tudo é pré-espontado para não o cliente não ter decepção nenhuma. E tem mais ou menos quantas cores aqui na loja? Olha, a gente trabalha em média de 15, 10 cores para o cliente escolher. Tem semana que vai ter mais opção, que a gente... Toda semana chega a reposição, então toda semana vai chegar a cor nova. Gente, e a demanda daqui também é muito alta. Quem estiver gostando, já vai tirando print, enviando no WhatsApp da loja. Vai chamando. Porque essas peças está todo mundo usando, né? Tá super em alta demais. É, todo momento, né? Esse aqui é meu modelinho pantalona, tá bom? Ele também tem essa nervura, ó, na perna, a barrinha larga, né? O botãozinho dela é encapado, mesma coisa, ó, pré-espontado, lateral. Tem o passante de cinto também, tem, né? Tem um passante pra quem Legal. Quiser colocar um cinto. E tem um detalhe, a nossa calça, ela não tem o cos com aquele elástico, a gente fez o cos inteiriço. E o cos é alto, né? Isso, é alto. E outro detalhe, a nossa calça pantalona, ela é forrada. Ah, gente, tá bom? Então, porque, bom. O crepe dunas é muito transparente, Joyce, mas aí a gente forra. E tem muita loja que não tem o forro, não, né? Não tem. Então a gente coloca o forro pro cliente ficar bem confortável. E essa aqui tá quanto, Joyce? R$60 também. R$60. Do PP ao GG. Ah, tem o GG também? Tem, já vi o pessoal fazendo GG. Só até o G, né? É, não, a gente trabalha até o GG. E agora também tá super em alta, né? Os blazers, né? A gente trabalha com blazer R$55, no crepe alfaiataria também. Tem o bolsinho aqui falso, né? Os botões a gente coloca botãozinho encapado, combinando. É, atrás, ó, ele o recorte atrás pra ficar bem modeladinho, não viu? Ficou aquele recorte quadrado não, não, né? Não, fica bem modeladinho. Ficou muito bom. E qual, esse aqui tá quanto? 55. E esse aqui, gente, é o P, tem até qual? GG. Até o GG também, né? E fora que tudo que nós estamos mostrando tem outras cores também. Tem. E a forma de pagamento? A gente trabalha Pix, transferência bancária, tá? Confirmando na conta, a gente entrega no mesmo dia, dependendo do horário, no outro dia, no período da manhã. Gente, e aqui, vocês estão vendo aqui atrás, vai tudo assim, Joyce, no saquinho? Vai, as nossas peças vai assim, ó, no saquinho, identificando o tamanho, tá? A gente coloca tudo arrumadinho pro cliente, tanto as camisas, quanto as calças, o blazer, macacão, short, tudo organizado. Então não tem nenhum perigo de chegar sujo, né? Não, já não. Chega no ponto de você entregar só pro seu cliente final mesmo, isso, né? Isso, a gente deixa bem lacrado. O que não poderia faltar, pessoal, além de calças, bermudas também, né? Isso, a gente tem o short no crepe alfaiataria, tem o detalhe da pence, cintinho encapado, tá? Com o mesmo tecido. Tudo combinando. Isso, a gente colocou dois passantes aqui pra ficar mais bonito, tá? Ficou bem diferente, né? Ficou muito lindo. Isso. O cos de vocês é bem alto mesmo, né? É, a gente trabalha com cos alto. Bom que não fica aquela cintura baixa, ninguém gosta, não. Né? Não. Prespontado também, ó, igual a calça, a gente presponta. O zíper do short é na lateral, tá? Não é na frente, nem atrás, é na lateral. Aqui o presponto, tá? Então, a peça com um acabamento... Perfeito, isso. Gente. E o que eu gosto é que não fica marcando e não tem transparência também, não, né? Não tem. A gente trabalha com um tecido bem encorpado. E aqui, ó, nós também temos, olha só, esse macacão. Pode falar dele, Joyce. Ó, o macacão... Nossa, ele é lindo. A gente trabalha do tamanho P até o GG, tá? Esse aqui é o meu tamanho P. E olha que não é pequenininho, né? Não, o P ele vai vestir um 38-40. A gente colocou o cinto encapado também. Vocês vão ver aí na modelo o tanto que fica lindo no corpo, gente, viu? Aqui pegou muito tecido, porque tem forrinho aqui na parte de cima, né? É, ele é forradinho, tá? Ah, legal demais. Atrás, ó, deixa eu mostrar pra vocês. O zíper atrás, prespontado, tá? Gente, eu sempre... Foca nessa... Isso, do presponto. Por quê? Pra peça não abrir. Então, assim, fica um acabamento mais bonito, tá? E o cliente fica mais confortável. Não, é uma peça que o seu cliente vai comprar e vai durar muito tempo. Ele nem vai reclamar de nada, né? Não. Pra você ver, ó, o tecido, ele é bem encorpado, não fica transparente. Então, pode comprar uma cor clara, sem medo, que vai ficar bom. E o pedido mínimo, Joyce? R$250. Pouquinho, né? É. O cliente pode variar qualquer peça da loja. Pode pegar camisa, calça, a gente deixa escolher, tá? Gente, dá pra começar o próprio negócio também, porque essas roupas, elas são assim, pra aquele cliente mais exigente, que dá pra você colocar um lucro aí muito bom e ganhar em cima, isso, né? Isso, é uma roupa com acabamento impecável. E agora que já mudou o tecido, né, Joyce? Já, aqui é uma calça no tecido bengaline, tá bom? A gente trabalha ela com o modelo skinny. Esse bengaline, ele é bem encorpado, tá, Karine? Então, a gente tem pessoal que reclama muito do bengaline fino, a gente sempre procura comprar um bengaline de ótima qualidade, bem encorpado.
encorpado para evitar... Ele é mais grosso estresse. Também, né? Esse, isso, né? Isso, mais firme, é muito tá? Bom, viu, gente? Encorpadinho. Trabalho do P até o extra GG. E esse aqui é para ficar realmente bem acinturado. E o bom é que combina com suas camisas, né? Combina, combina. Faz o look. Qualquer modelo aqui da loja de calça dá para combinar com as camisas. Aqui muda o modelo? Não, é o mesmo modelo, só a cor para mostrar, tá? A gente tem variedade de cor dela. Também preço pontado, lateral. A gente sempre preço ponta as peças, tá bom? Isso. Esse modelo é R$45. Gente, R$45 para você revender de 90, de 120, isso. Até mais também, né? Aqui o bolsinho, ó, tem o bolsinho também falso, tá? Atrás. Chama bem a atenção. E a modelagem aqui é padrão. E só lembrando que a partir de R$250, a Joyce envia para todo o Brasil, de todas as formas. Guia, aéreo, correio, transportadora, do jeito que o cliente preferir. A gente calcula o frete, manda pro cliente. Se for guia, a gente leva até o ônibus, tá? Agora, vamos pegar aqui, só para vocês verem a variedade de cores. Gente, aqui tem muito mais. Esse aqui é só uma pequena parte, né? É, aqui é uma pequena parte só para o pessoal ver as camisas que a gente trabalha. É, eu não peguei tudo, tá? Mas então varia muitas as muita cores, cor, né? Ó. Muita cor. O cliente pode escolher, a gente manda, tem estampa, tá? Então aqui, por exemplo, tem verde ali que eu não peguei. Então vai ter muita variedade pra você escolher. A gente te manda peça por peça, você vai ficar à vontade pra escolher. E atende também aqui na loja física, que fica onde, Joyce? A gente fica na Galeria Giramundo, tá? Ela fica na Avenida José Sinimbu Filho, aqui na região da 44. Chama que a gente manda a localização. Se tiver perdido, vai lá na frente, né? Vamos. Eu te mando a localização, te mando o endereço certinho pra você chegar até a gente. E aqui tem uma equipe preparada pra atender todos vocês o mais rápido possível. Gente, pra quem não conhece, já é parceiro nosso super confiável. Vocês podem comprar que não tem nenhuma reclamação. Pode ler os comentários que ninguém reclama, né? Não. E aí, Joyce, tem mais alguma coisa que você quer falar pro pessoal? Não. Tá esperando só todo mundo, né? Esperando todo mundo me chamar. Então esse aqui foi o vídeo de hoje. Muito obrigada mais uma vez pela parceria, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Beijinhos, tchau, tchau.